O trabalho de um operador de câmera de animação é bastante diferente daquele exercido pelo seu colega do cinema ao vivo. A base do seu trabalho consiste na filmagem, quadro a quadro, de acetatos e cenários, como uma série de combinações estáticas. É um trabalho extremamente cansativo e complicado, porque o menor erro pode apresentar um resultado muito ampliado na tela. Um operador de câmera profissional pode filmar até mesmo um minuto em poucas horas. Já para um operador amador ou principiante, filmar até mesmo alguns segundos de animação pode se transformar numa tarefa extremamente tediosa. A necessidade de precisão, de limpeza absoluta e atenção para cada um dos muitos e muitos detalhes dos fotogramas dos filmes pode afastar muitos pretendentes menos dotados de grande paciência para o trabalho. A sequência normal da operação é a seguinte. Primeira, análise da ficha de animação com todos os movimentos de câmera, o número de níveis de acetatos e o comprimento da cena. Segunda, a operação de filmagem pode agora ser iniciada. Esta requer a maior concentração possível. Tanto os cenários quanto os acetatos são mantidos sob registro graças a um sistema de pinos que se encaixam nas perfurações dos acetatos. Seguindo as orientações da ficha, ele filma um fotograma do filme. A iluminação para toda a cena é mantida inalterada. Terceira, após completar a exposição de um fotograma, o operador registra na ficha e se prepara para fotografar o quadro seguinte. Se a cena exigir, ele mudará a posição do cenário, trocará o conjunto de acetatos, moverá o stand ou câmera para uma outra posição e assim sucessivamente. Quarta, quando a cena já foi totalmente exposta, o material negativo é retirado da câmera e enviado ao laboratório com as instruções adequadas para o seu processamento. Quinta, o operador de câmera checa o material que retorna do laboratório. Normalmente, este consta do próprio negativo revelado e uma cópia positiva para trabalho, copião. Uma vez que o imenso trabalho de planejamento e checagem é realizado antes da filmagem, sobra muito pouco para o trabalho de edição ou montagem em um filme de animação. Em alguns estúdios, o editor não faz senão remover pequenos erros cometidos pelo operador de câmera, analisar se foco e exposição estão corretos e sincronizar as diversas bandas de som e imagem. Em um filme de longa-metragem, entretanto, pode ocorrer que cenas tenham que ser encurtadas ou alteradas para se manter a continuidade e o clima corretos. Agora, curta-metragens e comerciais para a TV raramente requerem esse tipo de trabalho. Talvez uma das mais importantes tarefas do editor seja examinar os vários componentes que formarão a trilha sonora, quais sejam a banda de diálogos, os efeitos e a música. É suprir o time de animadores com todas as instruções necessárias, especialmente quando essas faixas já foram gravadas e precisam ser corretamente sincronizadas com a animação, o que se convencionou chamar como sistema pre-record. Nesta análise, o editor foca a sua atenção nos aspectos especiais da trilha que possam servir como fonte inspiradora para os animadores. Também é sua função descobrir e corrigir, eventualmente, defeitos que surjam na trilha sonora. Num filme de animação, o primeiro material pictórico que chega à sala de montagem é o pencil test. O editor reúne os takes filmados e os arranja na forma que o filme terá no seu final. Eventualmente, o editor poderá reunir todo o filme na forma de pencil test, uma vez que este é o primeiro estágio da animação a ser completado. Algumas das faixas de som, por exemplo, música e efeitos, podem ser sincronizados com o pencil test. Isto é, uma certa proporção da trilha sonora final é mixada antes que os copiões do material finalizado cheguem à montagem. Logo que o trabalho do editor está completado, o filme e a trilha sonora são enviados ao laboratório, onde eles serão combinados.